Bom dia, meus amigos. Boa tarde já. Eu vim aqui só para deixar uma dica. Sabe aquela mancha ácida que dá no aquário? Aquela mancha que você fica vendo e você não sabe o que fazer para tirar? Ontem, por acaso, eu estava fazendo uma limpeza, tirei aqui, essa aqui é a parte do fundo que estava o contact preto. E se você reparar, tirando as poeiras que estão sobre o vidro, eu consegui tirar toda essa mancha aqui, ó. Você tá vendo? Tá vendo as manchas? Aquela que incomoda qualquer aquarista. E o aquário, o vidro ficou como novo. Você tá vendo aqui? Reflexo e tudo. Foi com simplesmente álcool 70 e Bombril. O Bombril, ele não arranha o vidro, tá? Como a bucha amarela, que é a bucha que as pessoas têm hábito de utilizar para limpar. Essa bucha, você pode usar esse lado, mas esse aqui jamais. E o Bombril não. O Bombril, ele te permite fazer uma limpeza. Tenta esgotar a água abaixo da mancha, tá? Põe num balde, depois você repõe, para você trabalhar com álcool. Aí o álcool ele evapora, vai ficar tranquilo. E você enxuga, né? O vidro ali ou deixa evaporar e vai ficar um brinco. Esse aquário aqui eu estou reformando, então eu vou fazer isso de todas as laterais dele. Eu fiz ontem, essa aqui é a parte do fundo. Vou arrancar todo esse silicone. Olha o estado do silicone. Vocês que gostam de comprar preço de desapego, fique esperto, ó. Silicone tem que estar assim, entendeu? Então esse aqui eu vou ser obrigado a retirar todo esse silicone. E aquele cara que tá sempre ali dando palpite, dando o disse-me-disse, é assim que se faz. A gente é pobre. Então o pobre precisa de recurso barato, tá? Esse silicone aqui, ó. Se meter a unha, ó, sai. Então, se eu for apressado e botar para encher, ele vai encher, mas uma hora ele vai explodir. Tá ok? E as travas ali embaixo, que vocês que são construtores de aquário. Opa, virei. As travas aqui, o cara botou afastado de ficar uns 5 milímetros afastado. Então eu botei umas gotas de silicone ali para poder. Às vezes você põe o substrato, né? Mas eu vou tentar fazer uma carreira ali. Como eu estou usando um bico de 6 milímetros, não vai dar para. Não deu para me fazer uma corrida grossa. Mas no finalzinho do silicone eu vou usar. Aqui, ó, já é silicone novo, tá vendo? A parte de baixo toda é silicone novo, ó. Fiz todo silicone novo. Aí o excesso aqui depois eu tiro, né? Usando uma régua adequada para você cortar certinho. Mas né, talvez nem precisa. Mas você tá entendendo como é que é um serviço de porco? Isso aqui é um serviço de porco. Mas como vai o substrato embaixo, não vai ficar visível. Mas é um serviço que foi feito anteriormente, tá? Ali eu já limpei, eu coloquei silicone no cantinho, eu já fiz a limpeza. Mas a parte de cima todinha aqui, ó, onde você tá vendo esse embaçado aqui, ó, sai tudo no álcool no Bombril. Essa é a dica para vocês aí, deixar clarinho. Olha aqui. Aqui é uma trava, ó. Aqui. Bombril e álcool 70. É a dica do serviço. Mas o cara era muito porco. Ele usou silicone de tudo que é tipo. Eu vou ter que ter trabalho, paciência para poder fazer um serviço decente. Beleza? Um abraço e bom dia para vocês.